totalmente engastada por dentro dos tijolos, na parte oca, soldada, totalmente unida. Depois que ela estiver montada, vem o último daqui de cima, tudo ferro de meia. Desculpa, 10 mm. As caixarinhas já estão todas montadas. Tentei montar elas hoje e comecei a fazer esses ferrinhos aqui para depois tem que botar o espaçador para erguer ela de baixo. Tirar ela do fundo, né? Então tem que entender como que quis fazer, seria assim, 100% engastado. Então aqui dentro vai ser concreto, esse ferro armado e concreto maciço, totalmente maciço. E daqui meio quente. Vigas cheias. Só montar a laje, que já está aqui o isopor. Estruturalmente e essas são as de 6,40 m. Deixa eu dar uma pausa aqui e mostrar por cima. Toda a estrutura montada agora, né? Tudo concreto pronto. Agora segunda-feira começa a parte de cá. Começar a cavar as sapatas, fazer as vigas, uma que desce aqui, outra que desce ali, sapato aqui, que vira até aqui, nessa estaca, até lá naquela estaca. E aqui fica tudo pronto. Começando a próxima etapa da obra, fundação, as sapatas, mais um videozinho para o YouTube alimentar. Aqui ela ficou pequena. Nosso amigo Beto aqui, o homem tatu. Hora que achar petróleo, para, Beto. Tá quase lá, já tá pretinho. Sapata cavada, próxima etapa, baldrame. E aqui nós vamos. Espaçamento de 25, totalmente soldado. Fumacinha gostosa, né? Uhum.
Galera do canal, quem não conhece, aqui é o nosso amigo Beto, soldador. Ele só não gosta que filme quando gruda o eletrodo. Grudou o eletrodo, ele desconcentra. Deixa eu mostrar um pouco da caixaria para vocês que tá saindo lá em cima. Canseira. Aplicado, vamos cair. Virar vídeo cacetado, virar vídeo do YouTube. É aqui, fiz essa viga, essa coluna. Depois eu vou soldar, os ferros vão vir aqui dentro. A calagem vai vir até lá. Aqui elas estão soltas dentro da caixa, ainda falta montar. Mas no geral tá ficando assim, já botei uma linha de laje ali para ver como ficaria, para ver se os bigotes vieram certos. Depois que prender certinho, daí a gente bota tudo nos quadros bonitinho. Fazer a sapata, tem que deixar ela solta, tem que botar a gaiola lá dentro da sapata ainda. E eu tô finalizando essa parte da caixaria. Desculpa o meu cansaço, é jeito, a correria tá grande. E é isso aí. Outro sapato. Vai ser cheio, as tábuas já estão soltas, só tirar e colocar. Aqui eu ia fazer junção lá. No entanto, eu vou fazer uma viga chata com direto sobre a laje. Mas por precaução, ainda vão as brocas para dar um reforço, já que aqui tem solo. Em vez de deixar ela 100% aérea, eu vou cavar onde tem essas emendas e uns vãos maiores. Aqui lá está solto ainda, falta prender. Aqui só um pré-alinhamento. É que eu vou fazer uma broca, um sapatinho e fixar aqui. E aqui essa caixa. Pra juntar com a casa, lá tem outra. E daí a laje viria até aqui. Seria 15 por 15. Essa é a dimensão total da parte de cima, onde que vai ser futuramente, se Deus quiser, a casa de Taurus. Essa é a dimensão total da obra. Valeu. Mais uma etapa finalizada. As vigas prontas. Uma coluna fraquinha pronta. A laje já quase toda montada. Aqui a gente tá botando o bigote só para ver onde que vai, porque eu não vou fazer contrapiso, eu vou pôr o bigote direto. Essas tábuas vão ficar, porque eu não consegui arrancar. E aqui tá aquele padrão da viga. Ainda mais a laje por cima. A outra viga ali, ó, monstro. E essa vigona ali. Em todo o embaraço da casa. Fora, fora. Olha meu parceiro, Beto. Agora vamos montar a laje até aqui em cima. Uma adega ali, que futuramente vai ser área de serviço, vai ser cavada ainda. Lá provavelmente uma garagem, um depósito. Tudo pensado agora, né? Agora é só montar a laje aqui também. Depois eu mostro a laje montada. Hora do almoço. Sexta-feira na obra. Segunda-feira começar esse escoramento dessas lajes. Hoje é tarde, vou fechar lá a parte de trás. Escoramento, ponto de luz, ferragem. Vai mais tardar na outra segunda-feira. Concretar. Muita água aqui dentro ainda, mas vai acabar essa água. E pro almoço, né? A churrasqueira já tá pronta. E a gente almoça meio que de leve. A bagunça tá grande. Dispensa. E assim, aqui vai uma viga para emendar com essa parede. Tá difícil, essa semana foi complicada.
isso. Tá gratificante. E agora vamos completar a laje até lá. Bigode pra cima. Segunda-feira é dimensionar, escorar e pôr isopor. É isso, Beto? Confere. Focinho a mais pra sexta-feira. Pra segunda-feira começar suave. Já tá tudo aqui em cima, é um trabalho a menos. Próxima etapa é dimensionamento e escora e isopor. Por semaninha, sofrido e gratificante. Ao mesmo tempo. Duas emoções juntas. Mas tá indo. 225 metros quadrados de laje. Agora, ó pessoal, o enchimento ali da laje, contenção do concreto, estou cortando eles ao meio. Assim, aqui, ó, corto eles ao meio, monto eles assim, essa parte vai ser o concreto da laje, vai preencher até aqui, por fora não vai aparecer laje. Fazer toda a volta da casa. Simples. Já tá bem boa. Toda a casa na realidade já cortada, só levar para cima e começar a sentar. Depois eu mostro pronto como vai ficar lá em cima. A laje vai ficar embutida dentro da parede, teoricamente. Então. Tá saindo nossa laje? Opa. 225 metros, Beto, só isso? Só 225 metros? Agora vamos trazer os tijolinhos pra cima.